essa motinha. Vai que no futuro nós temos uma CJ, né? 6. Pegou o fone, não. Bom. Aqui. E gostou do fogador? Bom, galera, espero que você fazer outra coisa. Aqui, pegar a rodovia. E galera, não sei se vocês estão ouvindo. Dando uma pelada no campos, cara. Não sei se tá gravando, vocês estão ouvindo aí. Fazendo demais. Então vamos ver aqui na zona rural. Nossa, que bastante. Vamos aí, vai ver no vídeo, é o primeiro vídeo do canal. Mas o canal é mais focado em vlog, não motovlog. Bike vlog vai ter também. E não é o primeiro vídeo do canal. Eu antes fazia vlogs e aí eu fazia uma coisa no canal que é trocar subs, né? No WhatsApp. Você trocava tipo 5 contas, você fazia no YouTube. Aí você escrevia na conta do canal do cara, ele se inscrevia 5 contas no canal dele. Mas aí você não pegava o perfil. Aí eu tentei desistir, né? Mas agora eu tô voltando. Vou voltar. Fazer a volta ali. Né? O vídeo vai ser curto. Fazer a volta aqui, galera. Fazendo só pra o vídeo não ficar sem canal, ficar muito tempo parado o canal. E também, além disso, o YouTube desinscreve só as contas. Bora rodar. Nem sei mais que marcha lá aqui. Galera, o vídeo vai ficando por aqui. Falou, obrigado por vocês. Tchau, até o próximo vídeo de vlog ou bike vlogs.